Dia das Crianças Feliz também está acontecendo aqui na escola Primeiros Traços. É verdade, as crianças se divertindo, pula-pula. É, ainda tem até estúdio, rapaz, estúdio para tirar fotografia e a decoração realmente fantástica. Nós estamos aqui com a professora Edileuza, ela que vem aí realmente fazendo a diferença na decoração aqui da escola Primeiros Traços. Professora, tudo muito bonito, tudo muito perfeito aqui. É, tá, a gente tentou fazer o melhor que podia, né? Então, assim, na medida do possível, com a ajuda dos outros colegas também, a gente conseguiu fazer isso daqui que vocês estão vendo. Tá certo, olha, parabéns, viu? Parabéns aí a todos os alunos, parabéns a todos os professores aqui da escola Primeiros Traços. E Dia das Crianças é isso, a escola realmente proporciona um dia diferente com várias brincadeiras, distribuição de várias guloseimas. E é um dia diferente realmente para os alunos. Nós não fazemos só um dia diferente nessa escola, nós fazemos a semana diferente. A Semana da Criança aqui, nós trabalhamos a semana toda diferente. Na segunda, fizemos o dia do algodão doce. Na terça, o dia de visita ao centro cultural, com o dia dos churros também. Na quarta, com o dia do cachorro quente com teatro. Na quinta, guarda mirim com palhaços fazendo, né, brincadeiras também. E hoje, com todas as crianças, com pula-pula, bolo, estúdio e tudo mais. Tá ótimo, olha, parabéns, viu? Parabéns aí à direção, professores, enfim, a todos os profissionais da educação aqui do Primeiros Traços, que realmente deram sangue, vestiram a camisa e fizeram uma semana diferente. Parabéns, parabéns mesmo. A escola está 100% muito bonita, até com estúdio para fotografia. E as crianças podemos ver no semblante, nos olhos, que é a alegria total. E assim, isso tudo aconteceu com a participação da comunidade, os pais, né, doaram, fizemos rifa e a prefeitura. Então aconteceu que tem a participação pai, comunidade em geral e prefeitura e todos funcionários da escola. Tá certo, parabéns, viu, professora? E aqui a alegria da Sim, como é que é seu nome? Stephanie. Stephanie, tá tudo muito bonito, tá gostando, Stephanie? Quantos aninhos? 4 aninhos, e você, como que é seu nome? Beatriz. Beatriz, tá gostando? Já se divertiu bastante? Já? Tá gostando? Tá certo, e você, como é seu nome? Kainan. Hã? Kainan. Kainan, olha lá pro tio lá, vamos mostrar todo mundo na televisão, e você, como é seu nome? Ana Carolina. Ana Carolina, e você? Naile. Nice, e você? Stephanie. Stephanie. E Lara. Tá certo, uma salva de palmas, bate palma pra vocês, vai. Todo mundo, bate palma. Aê, este é o Dia das Crianças aqui na escola Primeiros Traços. E vamos mostrar mais instituições, mais locais, que está acontecendo hoje o Dia das Crianças, tá certo? As imagens é de Eduardo Alecrim, César Castro, para o programa O Povo na TV.